E nesse vídeo eu vou compartilhar com vocês a receita dessa deliciosa caponata. Essa é a minha versão da clássica caponata siciliana. Aí você vai começar cortando todos os ingredientes, todas as verduras. Comece cortando o pimentão vermelho e o pimentão amarelo em cubos. Tente cortar de forma uniforme para garantir um cozimento igual para todos os ingredientes. Na descrição do vídeo você encontra todos os ingredientes para fazer essa receita. Aí, se você me perguntar se é possível fazer essa receita com pimentão verde, eu vou te responder que sim. Mas o pimentão verde costuma ser bem mais amargo, em consequência, menos doce em comparação aos outros pimentões, amarelo e vermelho. Você pode usar somente os pimentões verdes nessa receita, mas a combinação de diferentes cores de pimentão vai dar mais equilíbrio e sabor à receita. Corte as abobrinhas e a berinjela também em cubinhos, lembrando de cortar sempre de forma uniforme para garantir um cozimento igual para todos os ingredientes. E essa receita, a caponata, ela é super versátil, porque ela pode ser servida como antepasto ou servida como acompanhamento. Ideal para acompanhar carnes, peixes ou frutos do mar. E para fazer a receita tradicional da culinária italiana, que é a caponata siciliana, os ingredientes eles são exatamente a berinjela, o pimentão, aipo, tomate, cebola, azeitonas, alcaparras e vinagre balsâmico. Todos cozidos com abundante azeite de oliva. Transfira todos os vegetais cortados para uma assadeira. Agora você vai temperar com sal, orégano e adicionar as folhas de louro. Acrescente as azeitonas e as uvas passas para dar um toque especial de sabor. Regue tudo com o azeite de oliva e misture bem, garantindo que todos os ingredientes estejam bem combinados. Cubra a assadeira com papel alumínio e leve ao forno pré-aquecido a 200 graus por aproximadamente 20 a 25 minutos. Após esse tempo, retire a assadeira do forno e o papel alumínio. Adicione 3 colheres de sopa de vinagre balsâmico. Se você não tiver o vinagre balsâmico, você pode substituir por vinagre de maçã e acrescentar uma colher de sopa de açúcar. Misture bem para incorporar todos os ingredientes e leve novamente ao forno por aproximadamente uns 10 minutos. Retire do forno e deixe esfriar. E agora a nossa caponata está pronta. Ela pode ser servida como acompanhamento ou como entrada, servida em temperatura ambiente ou fria. E se você gostou dessa receita, aproveita para deixar um like aqui para mim e para se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito. Eu te espero na próxima receita. Tchau!